Olá a todos. Nas últimas videoaulas, nós aprendemos como representar vetores. Agora, nosso intuito é representar um campo vetorial. E este campo definido pelo conjunto de vetores H, onde a componente X é igual ao valor Y negativo e a componente Y do vetor é igual à coordenada X do ponto. Inicialmente, vamos limpar todas as variáveis, fechar todas as janelas e limpar a área de trabalho. Depois, vamos definir o vetor x. Como solicitado no exercício, ele vai de menos 10 a 10. Então, x igual a menos 10, neste caso, variando de 1 em 1, até 10. O y, por enquanto, vai ter a mesma forma de x. Agora, nós temos que usar o comando mesh grid para criar uma grade onde esse campo vetorial vai ser impresso. As variáveis x e y desta grade, vamos chamar de X maiúsculo e Y maiúsculo, igual a mesh grid, X minúsculo e Y minúsculo. Acabamos de criar a grade. Agora vamos definir os comprimentos dos vetores H, aqui em cima definidos. O comprimento em X é U, e U é definido como menos y. O comprimento em y é v e ele é definido como x. Por fim, utilizamos o comando quiver. Quiver, os vetores iniciam nas posições x e y maiúsculo da grade e as componentes de cada um dos vetores são u e v. Finalmente, executamos o programa. E aqui nós temos o campo vetorial que nós acabamos de calcular. Percebe-se que é um campo vetorial que rotaciona em torno da origem. Espero que todos tenham entendido. Desejo bons estudos e um grande abraço a todos.